Patrimônio Cultural da Humanidade pela ONU, desde 1987, Brasília corre o risco de perder o título após a aprovação do plano de conservação do conjunto urbanístico. Entenda na reportagem de Camila Castro e Sani Alves. Nesta quinta-feira, o Ministério Público do Distrito Federal e Territórios informou que vai entrar com uma ação direta na Justiça de inconstitucionalidade contra o Plano de Preservação do Conjunto Urbanístico de Brasília, o PPCUB. A promotora de Justiça do DF, Marilda dos Reis Fontinelli, disse que o projeto original tem várias falhas. Para a promotora, o PPCUB desrespeita o desenho original de Brasília, feito por Lúcio Costa. O Plano de Preservação do Conjunto Urbanístico de Brasília foi aprovado em junho na Câmara Distrital. O projeto, que é de autoria do governo do Distrito Federal, ainda aguarda a sanção do governador Ibaneis Rocha. Hoje, o Senado Federal discutiu pela segunda vez sobre a implementação do PPCUB. Para os senadores, as mudanças podem reduzir a qualidade de vida dos brasileiros e também alterar a paisagem urbana. Após a aprovação do plano de preservação, a Unesco questiona sobre o título de Patrimônio Cultural da Humanidade e informou que o Comitê do Patrimônio Mundial vai avaliar em 2025 o estado de conservação da capital brasileira. A própria Unesco já tinha dito, há uns 15, 20 anos atrás, que se ocorrerem modificações muito graves, no plano piloto de Brasília, no seu princípio fundamental, não é? Pode ocorrer o risco de perder esse título. Brasília tem desde 1987, né, esse título honroso de uma cidade moderna tombada como patrimônio histórico e cultural, não dos brasileiros e dos brasileiros, mas da humanidade. Então é uma espécie de um tesouro e as medidas necessárias vão ser tomadas para evitar que essa cidade tão importante, reconhecida como patrimônio da humanidade, de maneira que a gente evite que ela possa perder esse título. Ainda este ano, a Unesco enviará um relatório atualizado sobre o estado de conservação de Brasília ao Centro do Patrimônio Mundial. Depois, fornecerá recomendações para preservar os valores da cidade. O governador Ibaneis Rocha afirmou que pretende vetar os pontos mais polêmicos do PPCUB. O IFAM informou que vai analisar o projeto após a sanção do governador. Brasília é a cidade do mundo que tem a maior área verde criada pelo homem. São praticamente 120 metros quadrados de área verde por habitante. Brasília é a maior expressão do século XX, não é, do modernismo. Por isso que ela foi transformada em Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco.